Existe uma maneira de prevenir mieloma, de fazer um exame de rastreamento? Tipo, para câncer de mama a gente faz mamografia, né? Para mieloma, o que que a gente faz? A gente pode fazer um rastreamento sim com o exame dermatológico, né? É ir no dermatologista de tempos em tempos para avaliar se tem alguma coisa diferente. Existe uma recomendação formal, ó, tantos anos, tantas vezes por ano? Não existe isso, tá? Porque a gente vai ter vários tipos de pele diferentes. E a tua pele vai ser agredida pelo sol dependendo dos seus hábitos de vida, né? Então, o dermatologista vai dizer para você, olha, você tem um risco X, então volte daqui a 6 meses, ou volte daqui a 1 ano, ou volte daqui a 2 anos, e vai te recomendar medidas de proteção de pele. Então, esse negócio do rastreamento com o dermatologista olhando a pele é muito eficaz, tá? De você pegar essa doença precocemente, quando a chance der, só tirar, resolve a doença. Mas não tem uma recomendação formal. Então, o que que a gente fala para as pessoas? Vá no dermatologista, fale que é para olhar essa coisa da pele, em particular quem é muito branco, né? E veja o que que a pessoa vai te recomendar, tá? Eventualmente, a pessoa pode não ser super especialista em dermatologia oncológica e vai te recomendar um outro colega. Ah, não, eu não faço muito isso. Vá no colega X que tem mais olho para essa coisa de dermatologia oncológica. Mas o rastreamento é basicamente olho, é a pessoa te olhar. Existem pessoas que têm muitas pintas, que aí você pode demorar horas fazendo esse negócio com o dermatoscópio, tá? Então existem alguns lugares que tem uma tecnologia que chama Photofinder, que é uma foto do corpo todo, uma foto ultravioleta. Tem várias maneiras de você fazer isso, tá? Todas são efetivas. A recomendação de fazer uma coisa ou outra é o dermatologista que vai te dizer.